Essa é o bem. Tá bonito? Boa, Axé! Aperta! Obrigado! Aperta! Olha o senhor, ó! Não foi nada! Ele veja pecado! Vai pra ele! Pra caralho! Vai, ai, ai, bora, bora, che, bora, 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 tá bonito, che, che, cegado, aperta, aperta, que olhada, tá bonito? Boira! Boira, chefe! Boira! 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 Boira, chefe! Tá bonito? Cegado! Cegado! Boira, chefe!